Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Marcelo Brandão. Muito obrigado a você que está comigo mais uma vez. Espero já que você já se inscreva aqui no nosso canal, dá o seu like para fortalecer e nos ajude também a manter o canal no ar. Aí na descrição do vídeo você tem como nos ajudar a manter o nosso canal no ar. Deus abençoe a sua vida. Passamos uma semana já dos templos todos fechados e qual o balanço que nós temos? Diminuiu o coronavírus? Diminuiu? Aí o que você tem visto, o avanço deste vírus aí que está aí assolando a humanidade, um verdadeiro caos? Eu estava comentando que ontem no vídeo, né, nossa live em áudio no Facebook, que eu estive em um dos supermercados para comprar comida. E aí o que acontece? E nós vimos tudo fechado, praça de alimentação, tudo fechado. O que estava aberto somente supermercado. Lugares não estão funcionando, nada funcionando por conta disso. E algumas cidades aqui do estado do Amazonas estão tomando medidas municipais do toque de recolher. Exatamente, dá um certo horário da noite, todos devem estar em casas recolhidos, sem sair, exceto os serviços de farmácia, os serviços de produtos alimentícios. Olha que momento, que situação, meu irmão, minha irmã, nós vivemos. Cabe a nós, cremos em Deus, orar, você tomar as medidas de precaução, né? E ficar em casa com a sua família e aproveitar ler mais a Bíblia. E nesse momento, nós vimos que os falsos profetas, eles aproveitam esse momento para pedir mais dinheiro, pedir ofertas, pedir doações, porque neste momento o que acontece? As pessoas estão necessitadas. É como, por exemplo, as pessoas pagam seus impostos a vida toda, e no momento de calamidade, no momento de dificuldade, o governo tem que suprir a necessidade dessas pessoas. Tem agora que fazer chegar ajuda essas pessoas, que o nosso país, o nosso Brasil, ele é rico, tem dinheiro para ajudar as pessoas. Agora, vamos colocar isso para o mundo religioso, os líderes religiosos. O povo, o fiel, ele paga seus dízimos, paga suas ofertas, ou doa suas ofertas, ou devolve seu dízimo, ou dar as suas ofertas voluntárias de todo o coração, por quem crê que estão ajudando a casa de Deus, para ter o mantimento da casa de Deus. Porém, neste momento, o povo está necessitado. O povo não está trabalhando. O povo necessita. E eu quero ver essas instituições religiosas com os seus líderes, se eles estão doando algum dinheiro para ajudar os necessitados, de fato, de verdade. Se eles estão ali se reunindo para ver um irmão, uma irmã que está precisando de mantimento, que está precisando de uma ajuda, de um álcool em gel, de uma cesta básica. Mas o que que eles fazem? Eles veem na televisão, inclusive o R.R. Soares, atenção, o R.R. Soares, da Igreja Internacional da Graça de Deus, o fundador, líder, ele apareceu num programa de televisão dele com uma máscara. Com uma máscara, porque ele está no grupo de risco pela sua idade. Mas o que ele apareceu? Não foi para ajudar ou dar algumas pessoas, não. Foi para justamente pedir as doações que as pessoas estavam precisando, que eles precisam. Pode passar, Larissa, daqui, pode passar. É lá na passagem de Por trem. ali. Por ali. Então, tranquilo. Então, aí apareceu as várias maneiras das pessoas ali fazer sua doação.